Salve, salve, meu querido e minha querida. Tudo belezinha? Agora, a gente ainda segue em vetores, mas agora falando de vetores para a gente finalmente poder manipular dados de texto de uma forma mais robusta em linguagem C. A gente fala, portanto, agora de strings. Na aula passada, falamos aí de vetores, geralmente aí vetores numéricos. A gente falou lá que os vetores eles podem ter um tamanho N. Se eles tiverem um tamanho N, as posições do vetor vão de 0 até n-1. A gente viu que a linguagem C ela é permissiva, então a gente corre o risco de que o programador ou a programadora, na hora de escrever o seu código, ele extrapole os limites do vetor, e a linguagem C ela não trata isso em tempo de compilação. Então você pode ter situações nas quais o código, o programa, ele até realmente consegue extrapolar isso em memória, e aí isso vai ter um comportamento adverso e imprevisível dependendo da máquina, dependendo do ambiente. Nós vimos também a questão da lista de inicialização, que quando a gente declara um vetor, a gente já pode preencher as suas posições dentro das chaves lá e tudo mais. A gente viu que naquele caso, a gente só conseguia acessar todas as posições do vetor de uma única vez em linguagem C, por causa que isso era feito na inicialização junto com a declaração do vetor. Quando a gente tentava acessar todo o vetor de uma vez fora do espaço da declaração desse vetor, isso ia causar para nós um erro de compilação, ok? Que mais que a gente viu? A gente viu que é muito comum usar vetores em conjunto com estruturas de repetição, com laços, geralmente um for que inicia em 0 e vai até enquanto i, por exemplo, for menor do que n, onde n seria, por exemplo, aí, o tamanho do vetor, beleza? Isso faz com que o i oscile de 0 até n-1 e aí a gente usa o i enquanto índice das posições do vetor para ir processando esse vetor. No caso lá a gente viu um exemplo onde a gente pegava o conteúdo do vetor e jogava dentro de uma variável s para fazer uma soma, né, uma acumulação de valores. A gente viu também a situação na qual a gente pegava cada posiçãozinha do vetor e lia essas posições, lia o conteúdo para ser armazenado nessas posições com um scanf, e depois a gente ia lá e imprimia isso com printf na tela para o usuário ver o que é que ele digitou. Enfim, a gente viu bastante coisinha sobre vetores. É importante que, antes de vir para cá, que você tenha praticado os vetores com bastante amor, beleza? Porque agora a gente vai continuar usando o conceito de vetores, mas agora voltando para dados de texto, falando aqui então de strings. Strings é a mesma coisa que vetor de caracteres, vetor de char, dados de texto, beleza? Ou seja, agora como a gente tem um vetor de caracteres, a gente vai conseguir finalmente armazenar palavras inteiras, armazenar frases inteiras e não só um caractere por vez. Porque quando a gente cria uma variável char que não é vetor, nessa variável char que não é vetor, uma variável char simples, nós temos apenas 8 bits em memória. E com esses 8 bits, a gente consegue armazenar apenas um caractere alfanumérico. A letra A, a letra X, o número 1, o número 3, o ponto e vírgula, enfim, qualquer texto que eu consiga digitar por teclado, a gente consegue armazenar em um único char. Agora, se eu precisar armazenar vários char, vários caracteres alfanuméricos, aí em linguagem C a gente não tem como não depender de vetor de char. Beleza? Olha só então, em linguagem C, dados de texto são algo um pouquinho mais trabalhoso de trabalhar aí. Trabalhoso de trabalhar é bom, né? É algo pouco abstrato. É algo assim que está mais próximo do hardware. Outras linguagens, como Python, como Java, lidam com o texto de forma mais simples. Até o próprio C++ já começa a dar um pouco mais de liberdade para o programador através de bibliotecas aí como a String. Agora, aqui em linguagem C, a gente está lidando com lógica de programação. E a lógica de programação aqui em linguagem C, ela está indo para um nível que ele fica um pouco mais próximo do hardware. Então, por isso, texto em linguagem C é pouco abstrato, a gente diz isso, beleza? Então aí é preciso entender como os dados ficam em memória e aí resgatar um pouquinho da aula anterior, na qual, como eu disse,
Um vetor, ele consegue armazenar em cada posição de seus índices ali um dado distinto, beleza? E aí, a ideia aqui é que a gente tem um vetor de char onde em cada posição a gente tenha um caractere diferente da minha palavra ou da minha frase, enfim, do texto como um todo. Legal? Olha só, como que ficaria um vetor de char? Um vetor de char em memória ficaria do jeito que a gente está vendo aqui embaixo, ó. Nós temos ali, em cada posiçãozinha do nosso vetor de char, um caractere diferente, uma letra, enfim, um caractere diferente. Ó, na primeira posição, na posição de índice 0, nós temos o O. Na posição de índice 1, na segunda posição, o L. Na terceira posição, o A com um acento. Na posição de índice 3, o exclamação. E na posição de índice 4, ou seja, na última posição, levando em consideração que esse é um vetor de char de tamanho 5, né? A última posição está no índice 4, eu tenho ali o caractere nulo, o caractere barra zero, barra invertida zero. A gente vai entender o que é esse caractere barra invertida zero. Mas basicamente o que nós temos em linguagem C é texto dessa forma. Legal? Ó, o barra invertida zero aqui, já adiantando para ti, é o seguinte. Em linguagem C, para a máquina entender aonde que uma string acaba, aonde que uma palavra ou um texto acaba, a gente tem que sinalizar que a última posição ali vai estar no barra zero, que é o caractere nulo, é o último caractere, é o caractere que indica que ali não tem nada mais, ali se encerra a string, tá joia? Se eu precisar armazenar 10 letras em uma palavra, por exemplo, em um vetor de char, eu vou ter que ter 11 posições. A ideia aqui, olha só, é que na última posição eu tenha esse caractere barra zero aqui, por quê? Porque em linguagem C, a máquina depende desse barra zero para descobrir, para entender em tempo de execução que ali se encerrou a string, ali se encerra o texto, ali se encerra a palavra. Beleza? Então, olha só. Para 10 caracteres, eu vou ter que ter um vetor de 11 posições, no qual a 11ª posição, aí sim, essa 11ª posição ela tem o caractere nulo. Ok? E aí as 10 posições anteriores armazenam o texto propriamente dito. É muito comum que a gente use um scanf para ler dados via teclado. Então, quando o usuário precisa digitar um texto via teclado e a gente vai armazenar isso em uma variável vetor de char aqui numa string, a gente pode apelar aqui para o scanf. O scanf ele tem uma sintaxe um pouquinho chatinha, como a gente já viu lá nas aulas anteriores, tá? Então essa é uma das limitações do scanf. O especificador de formato, quando a gente quer que o usuário insira toda uma palavra ou uma frase, é o %s, então o especificador %s tem que ser o carinha que a gente coloca lá dentro do scanf, beleza? E a sintaxe fica mais ou menos com essa cara aqui, ó. Scanf, %s, e aí eu coloco o nome do vetor de char lá, da string. Perceba que nesse caso eu não preciso mais do E comercial, tá? Então agora eu consigo ler toda uma string, eu não preciso ler caractere a caractere, digita uma letra da enter, digita outra letra da enter, digita outra letra da enter, digita outra letra da enter. Não preciso disso, né? O scanf ele é poderoso o suficiente para que o usuário digite toda a palavra ou o texto ou a frase e quando ele teclar enter, aí tudo isso vai ficar salvo nesse vetor de char. Então aqui é uma exceção ao fato da gente poder acessar todo o vetor de char de uma única vez, por exemplo, quando a gente faz a leitura via scanf. Agora, o problema desse scanf, do jeito que vocês estão vendo aqui, nessa primeira sintaxe geral, o problema é que nesse formato aqui de leitura, o usuário não vai conseguir inserir dados com espaço. Se o usuário vem aqui e digita uma frase com espaço, ele vai ficar chateado. Porque ele vai digitar, vai dar enter, mas o scanf só vai ler até o espaço e vai ignorar tudo que foi escrito para depois do espaço. Isso é um problema do scanf. Aí a gente vai depender dessa sintaxe mais aprimorada aqui. Um probleminha também a mais que tem com essa sintaxe aqui do scanf anterior, a sintaxe geral, é que se o usuário for digitando um texto que é maior do que o tamanho da nossa string, o scanf deixa a leitura acontecer. Então, se o cara vai lá e digita, por exemplo, vamos lá,
a string do cara tem um vetor de char lá, tem 10 posições. E o usuário, em tempo de execução, vai lá e digita um nome com 20 posições. Sei lá, digita uma palavra com 20 caracteres, mas o vetor de char só tem 10 posições. Então, o scanf vai deixar que as 20 letras sejam lidas se for feito dessa forma aqui da sintaxe geral. Agora, a sintaxe aprimorada, ela é um pouco mais poderosa. Apesar da sintaxe ser rebuscada, a gente consegue dizer qual é o tamanho da string a ser lida, ok? E a gente pode incluir aqui uma expressãozinha dentro do especificador de formato %s aqui, que também permite que os espaços sejam lidos e que daí o cara consiga digitar espaço no teclado e teclar Enter lá, e aí o scanf vai ler também tudo o que foi lido com espaço, inclusive o que foi lido depois do espaço. Eu lembro que quando eu gravei lá as nossas primeiras aulinhas e que eu falei para vocês dos especificadores de formato do scanf, que lá tinha uma questãozinha lá do acento circunflexo char. E na época eu falei, não se preocupe com isso, você não vai usar isso agora. Agora sim a gente vai usar esse trem, beleza? Então é aqui que a gente usa o acento circunflexo e o charzinho lá para dizer qual é o caractere que a gente não quer que o scanf leia. Nesse caso, o que eu vou fazer? Ó, no frigir dos ovos, essa sintaxe aqui, ela parece toda rebuscada, mas a gente vai ver que na prática não tem muito segredo, é bem tranquilo, tá? O que ele faz aqui é um %s, perceba que tem o % aqui e tem o s também, do mesmo jeito que tem lá na sintaxe geral. Mas na sintaxe aprimorada, eu coloco o tamanho da string menos uma unidade, porque na última posição eu preciso que esteja lá o barra invertida zero para dizer que a string se encerra ali, beleza? Então eu digo aqui qual é o tamanho da string, eu consigo limitar o número de caracteres que o usuário digita para que ele não extrapole o tamanho da string, beleza? Tamanho menos um aqui. E eu coloco ainda esse abre colchete, acento circunflexo, barra invertida N, fecha colchete antes do S, porque daí eu consigo ler espaços e aí o meu scanf, ele vai ler tudo o que vier antes do Enter. Quando o cara teclar Enter, ele vai ter lido tudo o que veio antes do Enter que ele teclou lá em tempo de execução, que o usuário teclou em tempo de execução. Beleza? E isso tudo aqui também fica salvo na string str. Professor Pietro, falou demais. Fica tranquilo. Fica tranquila. A gente vai ver isso aqui no exemplo, na prática, como é muito mais simples de entender. O printf, para imprimir na tela, também leva o especificador de formato, quando a gente quer imprimir o conteúdo de uma string na tela, tá? A gente usa o %s, e aí a gente faz aquele mesmo esquemão lá, o printf, coloca entre aspas duplas o texto que a gente quer imprimir, dentro desse texto aqui vão os %s, ou seja, vão os especificadores de formato, relacionados a cada uma das strings, a cada um dos vetores de char aqui que a gente quer imprimir na tela. Então str1, str2, etc, etc, strn aqui para nós, tem que ser substituído pelos nomes dos vetores de char que a gente quer embutir para cada %s do nosso printf. Eu estou falando bastante aqui, eu imagino que talvez fique confuso para você a hora que eu estou explicando aqui de forma generalista, mas se a gente for para o exemplo, vai ficar mais claro. Então vamos lá. Olha como é muito mais tranquilo do que parece. Eu criei aqui um vetor de char com 10 posições. Beleza? Então a minha string tem 10 posições. Se ela tem 10 posições, eu consigo salvar de maneira saudável, em linguagem C, até 9 caracteres úteis, porque o último caractere tem que ser o barra zero para a máquina saber que ali a string se encerra. Legal? Então olha só, o que eu fiz aqui? Ó? Eu, na linha 7, pedi para o usuário digitar algo e informei, ó, você está digitando algo usando o scanf convencional. Usando a sintaxe do scanf, olha só, a sintaxe geral aqui do scanf, beleza? Olha só, aí eu uso o scanf da sintaxe geral.
scanf percento %s e o nome da minha variável vetor de char, que no caso aqui é o s. Perceba que não tem e-comercial aqui, não preciso de e-comercial nesse caso, só nesse caso, tá? E aí eu venho aqui ainda e coloco essa função fflush-stdin. Já eu vou explicar para você para que serve isso. Mas já assuma que toda vez que você fizer um scanf em linguagem C, é legal que você chame essa função fflush-stdin. A partir daqui a gente vai começar a inserir esse cara como uma boa prática sempre que a gente usar uma função de entrada de dados via teclado. Já vou explicar para vocês o que é o fflush. Mas ó, basicamente o que eu quero que você entenda aqui, ó, que da linha 7 à linha 8, o usuário vai poder digitar um dado de texto via teclado e aí depois eu chamo o fflush só por boa prática aqui, já vou explicar para que serve. Então o cara digitou o texto ali, eu vou lá e imprimo na tela, olha, o que você acabou de digitar, resultado, percento %s, e esse percento %s aqui vai estar relacionado ao meu vetor de char S aqui. Beleza? Então, o percento %s vai ser substituído em tempo de execução pelo conteúdo do que foi inserido aqui nessa variável S na linha de código 8. Beleza? Então o cara digita, a gente mostra na tela, basicamente isso. Depois, eu peço para o cara, ó, digite mais uma outra coisa aqui. Digite mais algo, digite outra coisa. E agora usando, na verdade, não o scanf convencional, mas o scanf aprimorado. Tá joia? Scanf aprimorado aqui. Beleza? E aí o que, que eu faço? Ó, agora eu tenho a sintaxe mais rebuscada lá. Ó. Agora eu estou trabalhando com essa sintaxe aprimorada, onde eu coloco o tamanho do cara do dado que eu quero ler. E aí eu coloco lá o circunflexo barra invertida N entre colchetes para poder ler espaços. Legal? Então, olha só, eu coloco o tamanho e eu coloco o, abre colchete, circunflexo, barra invertida N, fecha colchete. Isso aqui vai me limitar em uma leitura de até 10 caracteres, ok? E eu vou poder ler espaço aqui agora. Então, aí, depois de feita essa leitura, a gente imprime isso na tela. Ignora o fflush aqui, por enquanto. Já vou explicar o que é o fflush. Então, ó, compilando e executando. Scanf convencional. A gente está parado aqui na linha 8. Ó. Então, vamos lá. Pietro Martins de Oliveira. O que deve acontecer aqui nesse momento? O que deve acontecer é que ele vai imprimir na tela aqui o resultado e depois já vai pedir para eu inserir a próxima palavra, a próxima letra, enfim, o próximo texto. E aí eu vou inserir Pietro Martins de Oliveira de novo para o outro scanf, ó, para o scanf aprimorado. Tá? Vamos comparar os resultados depois, olha só. Olha o que aconteceu. No scanf convencional, eu digitei o meu nome com espaços. Ele só leu até o espaço e depois ele ignorou tudo que veio a seguir. No scanf aprimorado, olha só, ele leu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 caracteres. Só que isso não deveria estar sendo feito assim. Por quê? Porque, como eu disse para vocês, é preciso que a gente reserve um caractere para o barra zero, ok? Então, olha só, a gente viu que ele limita exatamente no número que a gente colocar aqui no scanf mais aprimorado. E no scanf anterior, ele não lê com espaço. Agora vamos fazer um novo teste, Aqui eu vou fechar, aqui eu vou corrigir para n menos 1, então se a minha string tem tamanho n, eu vou ler até n menos 1 caracteres. Por quê? Porque o último caractere tem que ser o barra zero, tá? Então, quando eu for ler com o scanf aprimorado, eu tenho que lembrar de que eu não posso usar todas as posições do vetor. E outra coisa, aqui nesse scanf aqui, a gente precisa fazer um teste para mostrar que ele não limita o número de caracteres lidos. A gente viu que a limitação de não ler o espaço, ela existe. E a limitação de poder estourar
o tamanho do vetor. Isso acontece também. Então vamos compilar e executar novamente aqui. Agora eu vou colocar aqui, ó, Pietro Martins de Oliveira, tudo junto, porque eu sei que ele não lê espaços, então o que eu quero testar aqui agora é se ele deixa eu ler mais caractere do que o tamanho da string. Ó, dei Enter e não é que ele deixou mesmo? Olha só, isso é um perigo, né? Eu tô invadindo posições de memória. A minha string, olha só, só tem 10 caracteres, só tem 10 posições. Só que aqui eu li, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui já explodiu, né? 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, blá, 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 blá. Olha só o tanto que ele deixou ler para frente, para além do tamanho da string. Isso é um problema. Isso aqui poderia causar um comportamento completamente adverso na sua máquina, por exemplo. E aqui eu vou colocar Pietro Martins de Oliveira da mesma forma. E agora, olha que legal, agora sim, o ScanF aprimorado, ele deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 caracteres. E aí, eu garanti que o último caractere vai ficar reservado para o barra zero. E o ScanF, ele se encarrega de colocar esse barra zero no final automaticamente para nós. A gente não precisa se preocupar com isso. Quando a gente tecla Enter, o ScanF já coloca o barra zero internamente em memória lá para nós. A gente não esquenta a cabeça com isso, tá? Agora, é importante dizer que, de novo, o ScanF aprimorado aqui, ó, ele levou o 9 como fator limitante do número de caracteres a serem lidos, já que a minha string S tem tamanho 10. Isso aqui é o correto quando a gente vai trabalhar com o ScanF na leitura de strings, beleza? Tudo bem? Muito bem, agora, dando sequência na aula, a gente vai falar do GetS. A gente vai trabalhar com outras funçõezinhas aqui. O GetS, ele é também uma função para fazer entrada de dados. Ele tem a seguinte limitação: ele deixa, de novo, a gente ler mais caracteres do que o tamanho da string propriamente dita. Sintaxe bem tranquila, eu chamo pelo GetS, passo o nome do vetor de char lá e aí o usuário pode já inserir os dados via teclado. A grande vantagem é que realmente a sintaxe é bem simples, beleza? Outra funçãozinha aqui é o fgets. O fgets, Ele é muito poderoso, eu gosto muito mais de usar o fgets do que qualquer outra função de entrada de dados com strings. Por quê? Porque a sintaxe dele, ela permite que eu coloque lá o nome da string, que eu limite diretamente na função aqui, no parâmetro da função, qual é o tamanho da string. Eu não preciso ficar pensando, inclusive, se eu tenho que colocar o valor n-1 ou n ou etc. Eu coloco direto o tamanho da string direto, ok? E aí ele se vira lá para colocar o barra zero no último caractere para mim, e aí eu passo sempre o tal do stdin aqui como o último argumento. Stdin em linguagem C significa a entrada de dados padrão. No nosso caso, a entrada de dados padrão é sempre o teclado. Então o que que o fgets vai fazer? Ele vai pegar do teclado algum dado, ele vai limitar no tamanho igual ao tamanho da string, vai já reservar a última posição para mim como sendo barra zero, e aí vai salvar isso dentro da região de memória delimitada pelo nome do vetor de char que eu criei lá. Beleza? Esse é o fgets. Para saída de dados, além do printf, eu tenho aqui o puts, o puts, puts. É o puts aqui, o puts em inglês, né? Ele vai imprimir uma string diretamente na tela. Ele não admite outros parâmetros, outras variáveis de outros tipos. Eu não consigo, por exemplo, tentar imprimir um float ou um inteiro. Ele exige que o argumento aqui, que o parâmetro seja uma string. A função, ela é bem simplesinha aqui, tá? Ela é simplesmente puts e o nome da string, e aí o conteúdo da string vai ser lá impresso, beleza? E aí, finalmente, a gente fala do tal do fflush aqui, ó. O fflush, ele é muito legal de ser chamado sempre que a gente faz uma entrada de dados. Por que que a gente chama o fflush? O fflush, ele é útil para que a próxima leitura de entrada de dados via teclado não dê problema. Especificamente, quando a gente está trabalhando com entrada de dados do tipo float e do tipo char em linguagem C. O que que pode acontecer? Pode acontecer que depois de um scanf, ou depois de um gets, ou depois de um fgets, pode ser que imediatamente depois, se a gente tiver uma outra leitura de dados, ou seja, chamei um fgets lá, e depois chamei um outro fgets,
pode ser que o segundo FGTS simplesmente não funcione. Porque quando eu digito dados pelo teclado no primeiro FGTS lá, ou no primeiro ScanF, o teclado trava, o teclado buga e fica com um lixo de memória no buffer. E aí, se eu não chamo o FFlush, o segundo ScanF ou o segundo FGTS que vier vai pegar esse lixo do buffer e vai salvar dentro da string. E geralmente é o caractere nulo, geralmente é um lixo de memória que a gente não tem controle. Então, quando eu, no primeiro ScanF, logo em seguida dele, já coloco um FFlush, eu dou descarga no teclado e aí o próximo FGTS, o próximo ScanF, vai funcionar certinho. Beleza? Isso é muito importante. Então, agora, a partir de qualquer ScanF, qualquer GetS e qualquer FGTS em linguagem C, a gente vai sempre colocar esse FFlush aqui, para que as leituras via teclado futuras não travem no nosso programa. Maravilha? Vamos lá fazer um exemplão aqui. Olha só. Vamos fazer um teste aqui, ó. Eu vou tirar o FFlush do exemplo anterior. Vou tirar o FFlush do exemplo anterior. Talvez dê erro, talvez não. Esse comportamento ele é imprevisível também. Depende do ambiente, depende da máquina, depende da hora que o programa está sendo executado. Então, o que vai acontecer? O que eu espero que aconteça? Que esse ScanF aqui funcione, mas que quando esse ScanF vá ser feito, que ele seja simplesmente pulado e ignorado. Vamos ver se isso aqui vai funcionar? Se esse erro vai ser reproduzível? Vamos lá, Pietro. Olha lá, ó. Olha o que aconteceu, ó. Eu digitei Pietro, e aí, olha só, a máquina pediu para eu digitar depois Pietro novamente, mas ela simplesmente não leu. Ó, ela pulou e foi direto pro próximo dado. Para o próximo printf aqui, ó. Então, quando eu esqueço o FFlush, ó, vou reproduzir de novo, vou colocar o FFlush agora aqui no exemplo anterior, vou voltar com o FFlush, vou compilar e executar e vou digitar para vocês como que era, para vocês verem como que era para ter acontecido antes, ó. Digitei Pietro, ele pede para eu digitar outra coisa de novo depois, eu vou colocar qualquer coisa aqui, ó, whatever, né? Ó, agora foi, a segunda leitura foi, ela foi, ó. Se eu removo o FFlush, olha só. Olha o que que aconteceu. Ele jogou um lixo de memória. Olha só, eu digitei lendo dados no ScanF anterior e ele jogou para o segundo ScanF o tal do dados. Então, o comportamento fica realmente bastante bagunçado. A ideia é que sempre depois de um ScanF, sempre depois de um GetS, de um FGetS, a gente tenha o FFlush, beleza? Agora sim, vamos para o próximo exemplo aqui, ó. Vamos fazer aqui só uma leitura com o GetS. Olha só, é bem tranquilo, eu chamo o GetS e passo a string. Vamos fazer uma impressão com o PutS, olha só. Ok? E aí depois uma leitura com o FGetS, ó. Passo a string, passo o tamanho dela e passo o stdin. Ó, perceba que o stdin agora está tanto no fgets quanto no fflush. Então, o que que o fflush faz? De novo, lembrando, ele dá um flush, uma limpada no teclado. Stdin é o teclado para nós em linguagem C. Bora testar esse código aqui. Digite algo para leitura com o gets. Pietro Martins de Oliveira. Ó, perceba que o GetS, ele não controla limite de tamanho de vetor, beleza? Aqui tem muito mais do que 10 caracteres e ele leu com sucesso. Isso é um problema, deveria limitar. O FGetS limita em 10. Olha lá na linha 15, se a gente for agora continuar a execução do programa, ó, ele está esperando na linha 15 para que eu faça uma leitura pelo FGetS. Ele imprimiu a mensagem da tela aqui na tela, a mensagem da linha 14, beleza? Vamos lá, agora vou tentar digitar o mesmo texto. Agora, olha só, ele leu só 9 letras, 9 caracteres, incluindo o espaço, e o último ele reservou para o barra zero, e aí o programa se encerra de maneira bastante feliz aqui, mostrando o resultado. Tá joia? Tudo bem. Agora vamos nos direcionar para o fim da aula aqui. Vamos ver agora algumas funcionalidades importantes em linguagem C para trabalhar com strings.
Aqui, a gente vai precisar agora trabalhar com a bendita biblioteca string.h. Como eu disse para vocês no início dessa aula, trabalhar com texto em linguagem C é algo bastante, talvez, rebuscado. É menos abstrato trabalhar com strings em linguagem C. Quando eu falo menos abstrato, significa que é mais trabalhoso, porque a gente tem que enxergar a string como ela fica em memória aqui em linguagem C. Então, algumas funçõezinhas para facilitar a nossa vida vão ser úteis aqui. E essas funções são da biblioteca string.h. A primeira delas que eu quero falar para vocês aqui é strcpy. Se eu quiser lá, com uma variável simples, por exemplo, a variável i, fazer i valer 10, i valer 1, i valer 5, variável int, simples, eu só faço i igual a 10, i igual a 5, i igual a 1. Enfim, dependendo da atribuição que eu quero fazer com uma variável simples, do tipo int, do tipo float, enfim, a variável numérica, ela permite uma atribuição direta. Aqui eu não consigo pegar uma string e fazer ela igual a alguma coisa, a não ser que seja como a gente fez com os vetores na aula anterior, no momento da declaração, através de uma lista de inicialização. Aí eu consigo fazer string igual a alguma coisa. Porém, no meio do caminho, no meio do código, depois de já ter declarado lá a string, eu não consigo fazer string igual a alguma coisa. Para eu modificar o conteúdo de uma string, para eu fazer uma atribuição com uma string, eu dependo da função strcpy. E aí, lembra lá que eu falei para você da sua lista de erros, do seu caderninho de anotações para anotar a lista de erros? Isso aqui não é um erro propriamente dito, mas isso aqui vai servir muito para você lembrar que quando você precisa alterar o conteúdo de uma string via código, aí você vai depender do strcpy. Você não pode usar o igual. Então anota aí que string não se altera com igual. String se altera com strcpy quando você precisa alterar o conteúdo da string via código de maneira literal. E como que funciona o strcpy? Funciona assim, ó. Destino, origem, dentro do strcpy. Então, strcpy, abre parênteses, coloca o nome da string que vai receber o conteúdo, vírgula, o nome da string que vai ceder o conteúdo. Pode ser aqui, a origem pode ser uma string literal, simplesmente um texto delimitado por aspas duplas. Ou pode ser o conteúdo de uma outra string, beleza? strcat, quando eu quero colar uma string na outra. Imagine que o cara digita lá o nome e o sobrenome dele. Ele não digita isso tudo de uma vez em um mesmo scanf. Imagina que ele vai lá e digita isso em um scanf, primeiro o nome, e depois, no segundo scanf, o sobrenome, de forma que o nome e o sobrenome estão em strings separadas. E aí, para eu juntar esse nome, eu posso usar o strcat. Eu colar o sobrenome no nome, eu uso o strcat. Então, aí eu coloco a string de destino, quer dizer, o nome colado fica na string de destino, e a origem fica sendo aí essa segunda string. Então, o que o strcat vai fazer? Ele vai pegar o destino, vai somar, vai colar com a origem e vai armazenar tudo no destino. strlen simplesmente mostra qual que é o comprimento da string, qual é o tamanho da string. Então, se eu não sei qual é o tamanho daquela string, eu vou lá e passo strlen, passo para o strlen o nome da minha variável string. strcmp compara se a string 1 é estritamente igual à string 2. Se a string 1 for estritamente igual à string 2, o strcmp vai retornar zero. Ele vai produzir um valor igual a zero. Então eu vou comparar strcmp com zero dentro de um if ou dentro de um while para saber se a string está sendo igual ou não. Se a string 1 for igual à string 2, strcmp produz o valor zero. Se a string 1 não for igual à string 2, strcmp produz um valor diferente de zero. E aí, com base nisso, eu consigo saber se as strings são idênticas ou não. Beleza? E aqui mais um detalhezinho é a biblioteca locale.h. A biblioteca locale.h agora ela vai permitir que a gente use acentos nos nossos programas.
Você provavelmente percebeu que, em programas anteriores, em alguns momentos, os acentos não estavam saindo como você queria. Ou até aqui, na execução dos vídeos que a gente viu em aulas anteriores, você pode ter se questionado, o professor ali, ele colocou um texto ali e não apareceu impresso do jeito que a gente queria. O acento, o tio, o cedilha, não apareceu do jeito que queria. Por quê? Porque a gente não estava usando o loqueio. Agora, com o loqueio, incluindo a biblioteca loqueio.h e dentro do main, invocando aqui o set loqueio, passando o LCO e português como parâmetros, do jeitinho que está aqui, isso vai permitir que o programa finalmente imprima acentos. Beleza? Vamos lá para exemplos? Vamos lá. Então agora a gente vai para o exemplo que brinca com o STR-CPY. STR-CPY. Olha só. Eu tenho uma string de origem. Olha, primeiro, antes de mais nada, eu incluí o string.h lá em cima. Se você não incluir, você não consegue usar o STR-CPY. Importante lembrar disso. Incluí também o loqueio.h aqui agora, tá? Quando eu incluí o loqueio.h aqui, eu já fui logo e dentro da primeira linha do main, eu já invoquei a função setLoqueio LCAL português aqui, beleza? Então isso aqui permite que a nossa aplicação trabalhe com acentos. E eu fiz também declarar uma constante aqui, define n igual a 20. Por quê? Porque daí agora o tamanho das minhas strings fica sendo controlado por essa constante n aqui, que faz com que o código fique mais fácil de dar manutenção depois. Se eu quiser alterar o tamanho de todas as strings que vêm em sequência, eu só mudo aqui no código o tamanho de n, beleza? Olha só, então a string origem, ela já está recebendo aqui o texto Olá Mundo, beleza? E a string de destino não está recebendo nada. Aí eu venho e mostro, antes do strcpy, qual que é o conteúdo da origem e qual que é o conteúdo do destino. A origem eu sei que vai estar escrito lá, Olá Mundo. O destino vai saber o que tem dentro. Pode ter zero, pode ter um milhão, pode ter, enfim, pode ter um texto aleatório qualquer. Não sei o que tem dentro de destino, vai ter lixo de memória. E aí eu imprimo isso antes do strcpy. Então, como eu falei para você, eu não consigo fazer isso aqui em linguagem C. Origem recebe destino. Ou o contrário, né? Destino recebe origem. Não posso fazer isso em linguagem C. Isso aqui vai dar problema para mim. Ok? Então, para eu atribuir o conteúdo de Olá Mundo aqui, para dentro de destino, eu tenho que usar o strcpy. Então, o que eu estou fazendo? Estou jogando Olá Mundo, que está dentro de origem, para dentro da string destino. E aí eu imprimo isso depois. Imprimo, e aí eu vou ver que em destino eu não vou ter mais lixo de memória, eu vou ter também a mensagem Olá Mundo. Vamos lá, compilando e executando. Olha só, olha só. Antes de strcpy, na string de origem, a linha de código 14, eu imprimi Olá Mundo, que é o conteúdo de origem. O conteúdo de destino é um lixo de memória completamente alienígena aqui. Eu não faço ideia do que tinha ali, né? Tinha um monte de Y aqui, nada a ver isso, né? Aí depois do strcpy, olha só, para dentro de destino, aqui na linha de código 21, olha só, foi copiado o conteúdo Olá Mundo. Beleza, então olha só, para alterar conteúdo de string, strcpy. Não se esqueça disso, você vai precisar do strcpy. Próximo exemplo. Trabalhando aqui com o strcat, concatenação, a colagem de uma string na outra. Olha só, de novo, tive que incluir aqui o string.h, beleza? Também mexi com o loqueio para poder ter acentos, belezinha? E aí fiz a string s1 começar com lógica d, a string s2 começando com programação. O que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar o conteúdo de ambas as strings antes do strcat. Então a str1 vai ter um conteúdo que é lógica D e a str2 vai ter um conteúdo que é programação, separadinho por enquanto. Depois do strcat, o que, que vai acontecer? Eu vou pegar o conteúdo de s1, vou emendar no conteúdo de s2 e vou jogar esse resultado para dentro de s1.
Então, aí depois do STR CAT, ó, eu imprimo o conteúdo de S1, e aí S1 não vai ter mais só lógica de, mas S1 vai ter lógica de programação dentro do seu conteúdo. Vamos ver aqui? Olha só, é ou não é o que eu comentei com vocês, ó. Então, antes de STR CAT, STR1, lógica de, STR2, programação. Depois de STR CAT, eu emendei o lógica de com programação, e isso tudo foi para dentro de quem? Ó, na linha 20 aqui, de S1. S1 tem a concatenação das duas strings S1 e S2. Belezinha? Então, para colar uma string na outra, STR CAT. Para somar strings, né? Vamos lá. Aqui, ó. Agora a gente vai brincar com o STR LEN. Olha só, incluiu o string.h. Beleza? Usei o setLocale também para ter acentos. E aí aqui eu tenho uma string S e uma variável I. Olha só. Eu peço para o usuário digitar um texto. Eu leio esse texto dentro do getS. O getS ele não limita o número de caracteres que vão dentro de uma string. Tá? E aí eu preciso saber quanto que o usuário digitou, quantos caracteres o usuário digitou, já que o getS não limita, o usuário pode ter digitado qualquer coisa e, enfim, a máquina pode se perder. Para eu controlar um pouco mais a vida da máquina, eu ajudo ela a descobrir qual é o tamanho do texto que o usuário digitou aqui na linha 15. E aí eu pego isso e jogo para dentro de I, quer dizer, o strlen ele vai contar quantos caracteres tem em S, vai produzir um resultado e esse resultado vai ser jogado para dentro de I. Então, I vai ter o número de caracteres. E aí eu imprimo, ó, o tamanho do texto é %d, o conteúdo de I. Beleza? Olha só. Depois eu imprimo a string posição a posição. Então, enquanto I for igual, começando em zero, I começando em zero, enquanto I ele for menor do que o tamanho de S. Eu faço I++. Detalhe, ó, aqui o I, ele pegou o tamanho total da string. Eu fui lá e mostrei isso na tela na linha 16. Na linha 19, eu sobrescrevi o conteúdo de I. Então, o I que tinha o tamanho da string, agora o I vai passar a valer zero. E aí, enquanto o I não chegar no tamanho da string, eu vou pulando de posição em posição e imprimindo, olha só, %c, para um caractere individual, eu vou imprimindo cada posiçãozinha de S. Lembre-se que o S, ele é um vetor de char. Eu poderia direto aqui, ó, ao invés de fazer isso aqui tudo, ó, colocar um put S aqui e imprimir S, poderia, daria na mesma, mas agora eu quero aproveitar o strlen para imprimir posição a posição. Bora ver o que acontece aqui? Digite um texto, Pietro Martins de Oliveira. Olha só, o tamanho do texto, 26, impressão, posição a posição. Tá lá bonitinho, ok? Olha só, se eu remover isso aqui, e colocar o TS, é para ele imprimir da mesma forma. Vamos ver o que, como ele vai se comportar agora. Pietro Martins de Oliveira é o texto. Olha só, deu na mesma. Beleza? Legal, né? E agora, indo para o último exemplo, de novo, vou depender da biblioteca string.h. Eu usei o setLocale aqui, maravilha. E agora, olha só, o que, que eu estou fazendo aqui? Ó? Eu tenho um hard text aqui, um hard text que é uma string de 50 posições que começa com o comando barra exit. E aqui, eu tenho uma string chamada senha usr. Aí, o que, que eu quero fazer com esse código? Eu quero ver se o usuário digita a senha que está lá no hard text, que está armazenado no meu programa dentro da variável hard text. Mas eu quero que o usuário digite algo para eu comparar com o que está armazenado no programa. Simulando, por exemplo, um comando de saída, ou uma senha, ou enfim, simulando a comparação entre duas strings. Eu quero ver se as duas strings são iguais. Porque se elas forem iguais, eu tenho uma condição lá e eu posso executar um caminho do código. Se não forem iguais, eu executo outro caminho do código. Enfim, depende da aplicação. Nesse caso, eu só quero saber se os textos são iguais. Então, olha só.
o Hardtext está com barra exit. Digamos que a senha seja digitar barra exit, ok? Então, se o usuário digitar barra exit para dentro dessa variável string aqui, senha usr, eu vou comparar, ó, strcmp, eu vou comparar o que eu tenho lá dentro de hardtext com o que eu tenho depois que o usuário informou na linha 15. Isso aqui tudo vai ser salvo, o resultado dessa comparação vai ser salvo na variável inteira ok. Se o ok for igual a zero, significa que hardtext e senha usr são estritamente iguais. E aí eu imprimo na tela, os textos são iguais. Caso contrário, se o usuário digitou aqui alguma coisa que é diferente do que está dentro do hardtext, aí o ok vai ser diferente de zero, eu vou cair no else e aí eu vou imprimir textos diferentes na tela. Então bora ver? Olha só, digite um texto, oi. Ó, o texto que o usuário digitou aqui é diferente do que estava armazenado lá no meu código. Agora, numa outra execução, se o cara digitar exatamente o que estava lá armazenado anteriormente, olha só, foi possível descobrir que as strings são iguais. Isso é muito útil em situações onde você precisa comparar se strings são iguais ou não. Muito bem, então, o que vimos na aula de hoje, falamos aí dos vetores de caracteres. Vocês viram que tem bastante coisinha quando se fala de strings em linguagem C. A gente viu que a tal da string ela é um vetor. Em cada posição nós temos o armazenamento de um caractere alfanumérico por vez. No final de uma string, a máquina geralmente vai tentar embutir o caractere barra zero, que é o caractere nulo, para que a máquina entenda que ali se encerra a string. Nós falamos do scanf na sua sintaxe geral. O scanf ele é uma função pouco poderosa para trabalhar com strings, porque ele, além de não admitir espaços, ele deixa que a string seja extrapolada no momento de uma leitura. A não ser que nós usemos o scanf em conjunto lá com os especificadores de formato mais apurados, onde a gente conseguia colocar o tamanho máximo da leitura e também especificar que a leitura deveria ser feita até o pressionar Enter, admitindo, portanto, a leitura de espaços. Enfim, também usamos o printf. Printf é geralmente o especificador de formato para strings, é o próprio %s. Vimos outras funções de entrada e saída, como o getS e o fgets, no qual o getS simples, ele é como se fosse um scanf geralzão. Ele até admite espaços, mas ele não trata o tamanho da string. Ele permite que mais dados sejam lidos do que realmente é possível armazenar na string. Então, o fgets é a função que eu mais gosto. Nele, a gente consegue armazenar limitando o número de caracteres. Então, a gente especifica, a gente passa para o fgets o nome da string, o tamanho máximo da string e o stdin, que é para nós lá a leitura via teclado, e aí o fgets se vira para armazenar os dados com espaço, limitando realmente, de acordo com, de verdade, o tamanho do vetor propriamente dito, e ainda já reservando um espacinho para o barra zero no final lá. O fgets, na minha visão, é a melhor função. Para imprimir caracteres na tela via string, a gente pode usar também lá o putS, como a gente viu anteriormente. E como boa prática de programação em linguagem C, quando se trata de leitura de dados via teclado, especificamente lendo aí floats, lendo strings e até inteiros, vale a pena a gente colocar o tal do fflushstdin sempre depois de uma leitura de dados. Ou seja, chamou o scanf, logo na sequência fflush. Chamou um gets, fflush na sequência. Chamou um fgets, chama o fflush na sequência, para que sempre que a leitura via teclado seja feita, o buffer seja reinicializado, o buffer do teclado, e aí a próxima leitura não dê erro. Cuidado com isso, beleza? Então, basicamente isso. Também falamos lá do locale.h, também falamos do strcpy, do strcat, strlen e o strcmp, que são funções da biblioteca string.h, muito úteis para que a gente manipule strings.
especialmente as duas funçõezinhas, o strcpy, que é para copiar o conteúdo de uma string para outra. Lembre-se, a string ela não pode ser atribuída como um todo para uma outra string de uma única vez em linguagem C. A gente, para fazer a atribuição, depende do strcpy quando se trata de strings. E também o strcat, quando a gente quer colar uma string na outra, somar strings, colar uma string na outra, a gente usa essa funçãozinha aí. Legal? Próxima aula, falaremos aí sobre matrizes. Espero que vocês tenham gostado dessa aula e a gente se vê na sequência no próximo vídeo. Belezinha? Até mais então. A gente vai precisar de um vetor de 11 posições, por exemplo, porque a 11... Isso tem que ir para os erros, velho. E outra coisa, aqui... Ei, rapaz. Também especificamos... Perdão. Ai, Jesus.